tô com dano baixo, mamão da garrota. A culpa não é minha. Minha barriga tá vazia e eu tô com fome. O Almôndega tem razão. Claro. A ansiedade tá até me deixando com fome. Almôndega. Desculpa, Pilu, continuo com fome. Greg, Mas eu tô com fome. Não é? Almôndega? Claro, tio, mas podemos parar pra comer agora. Eu tô com fome e tô muito cansado. Um gato can... Mr. Scab. Oh, eu ainda tô com fome. A minha barriga tá roncando. Sim. Barriga, para de roncar. Me obedece. Mas o que é isso? Minha barriga tá roncando. Eu nunca vi um hambúrguer tão alto.